que vocês vão fazer daqui a pouco diante de Deus, dos seus pais e de todos nós que estamos aqui é colocada em dúvida por muita gente, não por conta de vocês dois, mas porque as pessoas não acreditam que é possível dizer para alguém: eu amo você por toda a minha vida, também se as coisas forem difíceis. Há muita gente que não crê mais nisso. Ao mesmo tempo também, o significado religioso do casamento, especialmente do sacramento do matrimônio para nós, que somos cristãos de fé católica, também é colocado bastante em dúvida. Para que que a gente faz uma cerimônia? Que significado isso tem nessa nossa realidade que a gente vive hoje? Então vocês têm consciência que de alguma maneira vocês estão contra a corrente, não para afrontar ninguém, mas para mostrar que isso aqui é importante. E a gente pede a Deus que vocês mostrem durante a vida